Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no sítio, da nossa construção da casa continuando. Nosso dia maravilhoso, como sempre. E eu vim compartilhar com vocês, tá bom? Então, vem comigo. Olha só que lindo e maravilhoso nosso dia hoje. A área já está toda pronta, olha que lindo que ficou. Todinho arrumado já. Com a delícia aqui. Muito gostoso, né? Ver tudinho pronto aqui, ó. Ai, gente, como eu sonhava com isso. Foi muito, muito bom. Ó, agora só vai faltar o acabamento da escada, a pontinha aqui, mas também já tá pronto, ó, mas não posso pisar ainda, tá vendo? Mas vai fazer o acabamentinho dela aqui. Cabelo assim, gente, porque eu umidifiquei ele ontem à noite com óleo, sabe, para lavar hoje cedo. Então ele tá lotadinho de óleo mesmo. E não adianta, né, gente? Se eu tô fazendo o tratamento, eu tenho que fazer certinho. Então, para me filmar, tem que aparecer como que eu tô. E eu tô assim hoje. Gente, eu tenho uma novidade. Sabe o que que é? Vai sair a peça da minha costura. Então a gente conseguiu, graças a Deus, dar um jeitinho de fazer a peça. Vai ficar só no chapisco, sabe? Mas pelo menos vai sair de lá de dentro do quarto, onde tá muito escuro e tá difícil para mim costurar. Às vezes dói até minha vista, porque escureceu muito. E ali vai ficar bem legal. Então eu vou mostrar para vocês agora, tá bom? Começaram a peça. Ó, já tá subindo os tijolos já. Daí é onde o laquinho tá aqui, vai ser a porta. E ali é um pouquinho pra cima da Vânia ali, vai ser a janela. Olha que bem assentadinho, gente. A Vânia também assenta tijolo, olha. Muito legal, né? Bem pertinho, ó. Perfeito. Aqui é o casal, eles trabalham junto. Tempo todo. Vai ficar legal, né? Daí esse pedaço aqui vai ser onde vai ficar a minha costura. Vocês viram como escureceu aqui dentro? Então, é porque eu tô onde eu costuro, tá bom? Então, pra vocês verem como a imagem ficou desfocada pra vocês, vocês não imaginam pra mim aqui costurar como que tá sendo, tá? Complicadíssimo. Por quê? Porque eu não tô conseguindo nem enxergar a pontinha da agulha pra pôr a linha. E não é que eu não tenho problema na vista, não. É porque realmente escureceu aqui. Porque assim, né? A área ficou lá, ó. E essa madeira aqui, que é a nossa janela, ela escureceu. Mas para pôr a janela aqui de vidro, fica muito caro. Então, os tijolos a gente tinha aqui, sabe? Tinha um pouco da minha mãe, tinha um pouco nosso. E daí, só no reboco, não ficou caro. E a gente mandou fazer, então, essa parte ali, que daí já coloca essas coisas minhas aqui, ó. Tudo lá, né? E daí fica bem clarinho para mim trabalhar, porque esses dias eu fiquei trabalhando que eu precisava, gente, entregar umas roupas e eu não aguentei a dor de cabeça à noite, mas é porque eu tava firmando muito a cabeça. E vocês sabem, né? Quem trabalha com costura tem que correr reta a linha, não é fácil também. Então, claridade é Gente, a tudo. escuridão que tá aqui, tá vendo? O Mael colocou essa lâmpada pra mim aqui. Só que o que que é o problema? Isso aqui é pó, tá, gente? Porque eles estão mexendo ali, cortando tijolo, tudo tá entrando aqui dentro. Essa lâmpada, só que a claridade dela, muito próxima de mim, tá fazendo mal. Então, tá muito escuro, gente. Pra costurar aqui, não tá dando. Que é minhas agulhinhas, né? Minha outra máquina, que também tive que colocar tudo aqui pra mexer. E aqui tá a minha overlock. Olha a escuridão, gente. Você nem enxerga a agulha direito. E essa máquina aqui, ela tem muitas agulhas. Então, quando arrebenta, eu preciso trocar essa. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Tem outras aqui dentro, gente, que não dá nem para enxergar, mas do jeito que vocês estão vendo, eu também tô vendo. E tem agulha aqui dentro também, que eu tenho que trocar. Quando essa linha solta, eu preciso colocar ela. Então, claridade é tudo, né? Então, tá assim, ó, não tem como. Já vai usar a cobertura da área, né? Pra fazer a peça, só vamos pôr os tijolos na lateral e rebocar. É, rebocar não, chapiscar. Porque rebocar daí vai mais cimento, vai mais areia, vai mais pedra. E agora não dá mesmo, gente. De verdade não dá. O Mael, ele tá em casa, tá? Ele tá registrado, normal, mas ele tá parado, só recebendo o salário da carteira. Porque enfraqueceu um pouco o serviço, sabe? Então tem que esperar de novo resolver esse problema pra ele voltar de novo. E a gente tá indo assim, sabe? Então tem que ir aos poucos, né? Senão daí Deus o livre até. A gente se apura muito, entra em dívida e daí a gente vai começar a não dormir à noite, né? Então tem que ir aos pouquinhos. Mas só de fazer isso aí, gente, eu já tô muito, muito feliz. E aos poucos a gente vai terminando, né? Gente, agora eu vou fazer pão. Chega de bolo, né? Chegou a hora de fazer um pãozinho também. Então, ó, já tô aqui com meus ingredientes. Tem aí no canal, tá bom? Quem quiser fazer esse pão é maravilhoso, ele não vai.
ovo e nem leite. Mas é uma delícia, gente. Super fácil de fazer. E de verdade, é muito bom mesmo. No final desse vídeo, eu vou pôr lá o link para vocês entrar no que eu ponho a receita, tá bom? Quem quiser fazer, porque às vezes tem novo aí que quer fazer esse pão. E eu vou mostrar para vocês agora como eu tô ponhando os ingredientes. E depois de assado, tá? Ele fica muito, muito bom. Olha, o mesmo tanto de açúcar, eu coloco de óleo, tá bom? Ó, vou usar o mesmo copo até. Coloco aqui dentro também. Gente, eu coloquei 700 ml de água. Eu tenho esse medidorzinho aqui, ó. Eu coloco ali, ó, 700 no ml de água. Agora eu vou colocar o sal. Sal, gente, eu coloco uma colher assim, ó. Tá vendo? Esse tanto aqui. Coloco aqui, ó. Aí, agora eu mexo. Bem mexidinho, ó. Pra misturar, tá? A água que eu coloquei aqui é aquela morno frio, tá? Eu quebro o frio da água, deixo ela morninha. Não pode ser muito quente, porque senão, a hora que você pôr o fermento aqui, ele cozinha. Fermento, gente, eu coloco esse tanto aqui da colher, tá vendo? Ó. E mexo também. Essa conversa tá aqui, gente, porque o Mael tá ali fazendo pão. É pão não. O Mael, na parte da manhã, né? Fazendo o ovinho dele mexido ali. Né, amor? Esse é o sal dele. Aí o cheiro tá chamando até o pedreiro lá fora. Ó. Direto ele faz isso, gente. Eu não gosto muito, não. Sentiu o cheiro lá, né, filha? Que é também, né? Isso que ele tá na aula online dele, gente. Atrás de... Recreio. Ah, tá no recreio? É. Traz de uma comidinha também. Agora voltando pro meu pão, ó. Tá assim já todo mexidinho o fermento. O fermento que eu uso é o biológico da Frischmann, tá? Só que eu coloquei ele dentro desse potinho aqui, ó. Tirei de dentro, coisa pra não guardar na geladeira. Agora eu vou tampar aqui e vou deixar até crescer, tá? Isso aqui vai ficar tudo... É tipo fervido assim, sabe? Aí eu vou amassar, pôr o trigo, amassar e deixar crescer de volta. Vocês acreditam que essa bacia aqui não é da Tupperware, tá? É uma baciona de 10 litros que eu comprei na loja do 12. Mas ela é forte, igual aquelas da Tupperware. Já faz um ano que eu tenho ela, é muito boa. Eu amo fazer pão nela. Vou deixar aqui agora, tá, gente? Até dar o tempo de eu pôr a massa. Gente, já cresceu. Agora ficou meia hora, tá? Já vou pôr o trigo. Everything that brought me alive. No, we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive. O ponto da minha massa, gente, é quando ela não cola na mão, mas tá macia, tá? Então essa massa não serve pra passar em cilindro. Se for pra passar em cilindro, ela não dá certo, tá bom? Ó, ela tá totalmente macia. Mas ela não fica dura, ela fica molinha, ó. Ela até cola às vezes, ó. Tá vendo? É desse jeito que é o ponto da minha massa. Coloquei aqui na área, na parte do fundo. Vou deixar aqui no sol, tá? Esse sol da parte da manhã, ele é bem fraquinho. Então não faz mal largar ali. Vou deixar ali até dobrar o tamanho. Olha, gente, como cresceu a massa, tá vendo? Agora eu já vou enrolar pra pôr crescer novamente já no forninho daí, tá bom? Tá bem fofinha, ó. Eu já cortei em 3 pedaços, eu ia fazer 2 pães e bolinha, mas como é cedo ainda, eu vou fazer 3 pão mesmo, tá bom? Vai dar pra tomar café sossegado. Longer.
Ficou meu pão, como cresceu. Nossa, gente, esse pão é maravilhoso. Façam a receita, vocês vão amar, de verdade. É muito, muito bom. Uma delícia ele. Esperar esfriar agora um pouquinho, daí já vamos servir um. Gente, olha esse pão, que fofinho, tá vendo? Isso aí, gente. É o pão que eu fiz, tá vendo? Façam, é muito bom essa receita e tem aí no canal, tá? No final do vídeo eu deixo aí pra vocês entrarem direto no preparo do pão. Peguei um daqui, olha pra vocês verem por dentro como que ele fica, tá vendo? Não fica abatumado nada, é bem fofinho. E a obra tá ali, ó, já indo. Metade já tá quase pronto. Maciozinho, né, Vani? Macio, que delícia. Muito bom esse pão, olha, gente do céu. Gorizinho. Ele implica com o gorizinho no lugar desse jeito. Olha, gente. Super maciozinho. Leandro. Olha, fofinho. Bom demais. Laquinha já tá terminando a parede ali, ó. Foi rápido hoje o serviço, parece que rendeu mais, né? O pedreiro já foi embora, gente. Agora eu já vou tomar um banho agora, né? Pra descansar. Já tá bem tardezinha já. E... tô muito, muito, muito feliz mesmo com tudo que tá acontecendo na minha vida, porque é algo que eu não tava esperando, né? Como que é as coisas, né, gente? Você tem aquela vontade de fazer as coisas, mas às vezes não vai dar certo. E quando você vê, as coisas vão encaminhando de uma forma tão especial, né? Que vocês nem esperam. Agora eu vou lá lavar meu cabelo, que ele tá cheio de óleo. Ah, deixa eu soltar só pra vocês verem como que ele fica. Eu durmo até com esses negocinhos, sabe? Daí eu levanto, porque eu faço a trança no meu cabelo... Primeiro põe o óleo, né? Pra dormir, eu ponho aquele óleo rinse, tá? Daí eu ponho óleo nele, daí eu enrolo e faço essa trança aqui, enrolo e durmo. De manhã cedo eu desenrolo, penteio, né? E faço a trança de novo, porque tá com óleo, né? Mas meu cabelo é tão seco, gente, que mesmo com óleo ele não segura tanto óleo. Quer ver? Eu vou soltar só pra vocês verem o jeito que ele tá. Ó... Que legal, né? Só que tá puro óleo, ó. Dá pra vocês verem que tá com óleo, ó. Ó. Tá vendo? Isso aqui é tudo óleo. Daí agora eu lavo e já solta tudo óleo, olha, gente. Pensa a maciez que tá meu cabelo, hein? Ai, tem que ter tratamento, né? Se a gente não cuidar, não adianta, né? Ele fica todo ressecado, fica feio. Óleo ajuda demais, gente. Faça isso, hein? Óleo rinse, eu paguei 10 reais, é bem baratinho. Faz um cabelo de vocês no dia que vocês for lavar o cabelo, vocês fazem antes de dormir, tá? O cheiro é gostoso também, olha como que tá, gente. Vocês veem a diferença, né? Tá muito diferente, vale muito a pena. Eu tô fazendo tratamento com os produtos da Ibera, tá? Minha irmã que tá fazendo tratamento, então shampoo, condicionador, máscara, o óleo de mirra durante o dia, assim, é tudo ele. É só na umificação pra dormir que eu uso óleo rinse. É horrível de passar, gente, mas meu cabelo precisa, porque ele é muito seco, sabe? Pra ele não ficar aquele cabelo duro. Mas, ó, tá perfeito, né? Então tá bom, gente, vou terminar meu vídeo, tá? Deus abençoe cada um de vocês. Eu sempre nas minhas orações tô orando por vocês, tá bom? Que Deus guarde, Deus ilumine. Algumas mensagens, eu parece que até conheço de tanto que mensagem que manda a mesma pessoa, né? Eu consigo, tipo, discernir quem que essa pessoa mais ou menos assim na minha mente. Um beijo, um abraço bem apertado. E, gente, não perca o foco naquilo que você quer, tá bom? Não perca, seja grande, seja pequeno. Sempre esteja dobrando o joelho e pedindo a Deus, tá? Que consiga realizar os sonhos, porque Deus é poderoso, né? Ele pode resolver e realizar teus sonhos. Só que a única coisa, gente, que nunca esqueça de pedir a Deus é a felicidade e a paz, tá? Felicidade e paz não vem de dinheiro e não vem de trabalho, esforço, não, gente. Vem de Deus, tá? E se você tiver a paz, você é a pessoa mais feliz com o que você tem. E se você pedir a felicidade, aí, meu Deus do céu, é tudo, né? Paz e felicidade. Então, toda vez que você dobrar o joelho, peça a Deus, tá bom? Peça a Deus que dê paz pro teu vizinho, que dê felicidade a eles, que dê felicidade a você. Porque, gente, a coisa mais gostosa que tem, gente, é você ter um bom vizinho, é você ter um bom amigo, é você ser rodeado de pessoas com um coração bondoso, né? Com a paz. E isso é só Deus pra dar. E eu tenho certeza que se a gente pedir a Deus, Deus vai olhar lá do céu e vai falar, nossa... Eu vou ajudar essa pessoa, porque o coração dela é muito bom, só pede coisa boa para os vizinhos, pede coisa boa para a humanidade, né? Sempre está lembrando dos mais necessitados, sempre pede para me ajudar, né? Então, Deus fica feliz com isso. E eu tenho certeza que você também vai se dar bem,
né? A única coisa, não podemos esquecer, gente. A gente não pode ficar sem comer, né? A gente não pode ficar sem dormir. Não podemos ficar sem pedir a Deus também. Orar, né? Dobrar nosso joelho e conversar com Deus. Cada vez que você tiver um plano, que você achar que você tá desanimada. Ai, nossa, acho que eu não vou conseguir resolver isso aí. Vai lá e dobra o joelho. Fala pra Deus, Senhor, me ajuda. Eu quero tanto, tanto, tanto. Se for agradável aos teus olhos e que for uma coisa boa pra mim, me ajuda que eu consigo. Eu não tenho condição, mas me ajuda. Deus vai te ajudar. Mas se você pedir, não vai, tá? Não adianta só ficar pensando, não vai adiantar. Tem que dobrar o joelho e pedir pra Deus, tá? Dobrar teu joelho e conversar com Deus. Ah, lembrou? 9 vezes do que você quer tanto? 9 vezes vai lá orar, pedir a Deus que Deus realize teu sonho. Que ele vai ouvir, gente, ele ouve. Pra Deus, o importante é nós, a humanidade. Nós, seres humanos que somos importantes pra Deus, tá? O resto, ele fez tudo pra fazer bem para nós, desde uma plantação, desde uma fruta, desde o ar, desde a respiração, né, desde esse vento, tudo ele fez para agradar a gente, ele fez para nós. Então, o que custa a gente pedir a ele, né? Ele só vai resolver se a gente buscar ele, mostrar de coração sincero que nós amamos ele. E nós podemos fazer isso, né, gente? Não é difícil, gente. Se você pensar agora, ó, respira fundo, saber que esse ar que entrou dentro de você foi Deus que te deu, esse pulmãozinho que tá tão bom dentro de você, Deus que deu. Deus deixa, assim, a gente ter enfermidade, né? Isso aí faz parte da vida da gente. Mas se a gente buscar ele, ele também liberta, né? E tudo tem um tempo para ele, mas precisamos, o tempo que a gente tem que viver na Terra, esse tempo nosso aqui, a gente tem que pedir a Deus, né? Que ele nos ajude, que ele nos guarde, que ele nos proteja, e isso vai acontecer. E ele vai abençoar. E daí o tempo nosso na Terra, nós vamos ser felizes, tá bom? Um beijão para todos, um beijo, um abraço bem apertado em cada um de vocês, e até o próximo vídeo, gente. Tchau!